coração! Hoje eu vim fazer imitando youtubers! E se esse vídeo passar da meta de 1000 likes, eu venho com 2! Bom, o legal desse tipo de vídeo que eu vou fazer é que eu não vou usar só gente famosa. Eu vou usar gente famosa, algumas pessoas assim que estão, que estão mais ou menos, e outras pessoas que estão iniciando a carreira como youtuber. Então, se você quiser assistir o vídeo, vem comigo. Vou comentar que todos os canais vão estar aqui nos cards, aqui em cima dos cards. E o nome do o link dos vídeos, que é os canais e tudo mais, mas é o texto, tem alguma parte dos textos que são de vídeos específicos. Então eu vou deixar na descrição. Cards, descrição, entendeu? Então vamos pro vídeo. De verdade. Caraca, de todo o Brasil! Hoje eu vim mostrar as diferenças das amoebas. Bom, hoje eu vim desafiar vocês a interpretarem um personagem que vocês gostem no seu canal do YouTube. Tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para gravar mais um vídeo. Tô aqui com a Vilmoni, filha mais linda. Isaac, eu. Fala, meus anjinhos, tudo bem? Deixando bem claro, este vídeo é só uma brincadeira, não tem nenhuma discriminação, é só pra vocês dar risada. Minhas, cresceu. E hoje eu vim mostrar ela para vocês. Tudo bom com vocês? Estou ótima, muito obrigada por perguntar.